Put some lanes in the Grand Rapids. We're the one that kept it cool. E pessoal, então, não tem três de mim, sou só eu. Demorei bastante tempo pra editar esse vídeo e espero que vocês tenham gostado, né? E eu quero avisar pra vocês, agora no dia 18 desse mês, vai ter encontro de inscritos no Praça Shopping Rio Grande, às 3 horas da tarde. Também quero avisar pra vocês que eu acho quase certo já que eu vou estar no Anime Extreme em Porto Alegre. Pra quem não sabe, é um evento e vai ter outros youtubers como o Aruan, que já tá confirmado, o Júlio Cossielo, tô confirmado, vai estar o Ted, vai estar o Muca, Matei de Formiga, Dani Russo, o Caracol Raivoso, vai estar todo esse pessoal aí que vocês veem no YouTube, vai estar lá, e eu também vou estar lá, não é bem certo ainda, mas a gente vai estar lá circulando pelos pavilhões da Fiergs. E é isso aí, muito obrigado, não esquece de dar like, se inscrever no canal, e é isso aí, é nóis. I drive the foreign like it was a ship. Drive the foreign like it was a ship. Lift it up and gone and I was set. Fuck a cougar like she Halle Berry.